Para esse tutorial vocês vão precisar de fanboard, papel contact, alfinetes, tesoura e estilete, cola, folha de EVA. Vai estar no site essa textura de tijolos para vocês imprimirem. E os moldes que eu vou deixar disponível no site. Vou começar encapando com a textura de tijolos esses 3 pedaços. Agora é só vocês encaparem esses outros pedaços com o papel contact branco. Eu encapo com papel contact branco porque o fanboard, se você reparar, ele já é branco e ele é revestido com cartolina branca. Então, com o contato da poeira, esse tipo de coisa, ele vai começar a ficar sujo, né? Então o papel contact vai acabar protegendo. E por ele ser um material meio que borrachado, plástico, você pode limpar passando um pano úmido. Agora eu vou começar a juntar as partes com os alfinetes. Muita gente tem me perguntado se pode usar cola ao invés de alfinetes. Pode usar cola sim, mas eu recomendo a cola instantânea, porque aquela cola branca de escola não vai ajudar muito não. Lembrando que eu vou deixar no site todas as medidas para vocês. Todos os recortes que vocês têm que fazer vão estar lá no site com todas as medidas. Agora com tirinhas de EVA, eu vou começar a fazer o acabamento da nossa lareira. Agora eu vou fechar a parte de baixo da lareira. E para finalizar, vou fechar a parte de cima da lareira. Espero que tenham gostado. Não deixe de curtir, comentar, compartilhar e se inscrever no canal. Não se esqueçam de acessar o nosso site, matelandiachannel.com.